Falando um pouco sobre internacionalização, professor. Recentemente, o MEC lançou um programa, que é o Inglês Sem Fronteiras, que o objetivo dele é melhorar o aprendizado de inglês, a experiência com inglês para os alunos de universidades federais, né, para facilitar a internacionalização. Então, ele seria uma complementação até ao Ciências Sem Fronteiras. Na Unicamp e também em outras universidades estaduais, tem se discutido esse assunto da questão da internacionalização e dos cursos de língua já há algum tempo. Porém, nos últimos tempos, não se fez muita coisa sobre esse assunto. De forma que o próprio Centro de Ensino de Línguas, o CEL, ele perdeu o docente nos últimos 10 anos, né, uma redução. Da parte dos alunos de pós-graduação, há uma demanda muito grande por cursos de inglês, principalmente, mas também de outras línguas. Só que o Centro de Estudos de Línguas aqui da Unicamp, ele não oferece prioridade para alunos de pós-graduação, de forma que, quando o aluno de pós-graduação vai se matricular, ele fica sempre no final da lista. Então, raramente, um pós-graduando ele consegue se matricular em cursos de línguas mais concorridos aqui, né, oferecidos pela universidade. Como candidato, como o senhor pensa em aprimorar o ensino de línguas na Unicamp, principalmente o inglês, e que ações o senhor considera importante para incentivar o intercâmbio estudantil, tanto de graduação quanto de pós-graduação aqui na nossa universidade, e melhorar a recepção aos alunos estrangeiros? E por fim também, a gente queria saber quais as perspectivas para envio de docentes aqui da Unicamp para fora, para treinamento, pós-doutorado, por exemplo, e também para recebimento de professores do exterior aqui na Unicamp. Então, novamente um ponto muito relevante, que é a questão da internacionalização. Então, acho que esse é o ponto também da Universidade do século XXI, onde nós temos que aproximar as pessoas, aproximar os cidadãos. Eu diria o seguinte, isso é bom não só para a universidade, é bom para o país. Recentemente, a revista Nature mostrou que talvez a melhor maneira de se promover a paz no Oriente Médio seja aproximar palestinos e israelenses dentro da mesma universidade, e assim que eles forem educados nas mesmas universidades, certamente vai facilitar demais o processo de paz lá. Eu achei isso interessantíssimo e tenho certeza que esse é o caminho. No nosso caso, eu vejo que nós precisamos cobrir uma série de deficiências. Quando estava na direção da Faculdade de Ciências Aplicadas em Limeira, nós tivemos a oportunidade de ouvir o professor Fausto Castilho, que foi um dos fundadores da Unicamp e um entusiasta da formação geral do aluno, e eu discuti com ele sobre essa formação geral do aluno, e ele me disse o seguinte: no Brasil é fundamental a gente dar uma formação geral para o aluno, porque todo mundo entra na universidade sem saber o que é filosofia, sem saber o que é sociologia, ao passo que na França não é necessário isso, porque o aluno que entra na universidade, ele já sabe isso. E a mesma coisa vale para o inglês. A gente deveria esperar, num país desenvolvido, que o aluno que entrasse na universidade já tivesse uma boa formação de inglês, mas não é essa a nossa realidade. Não sendo essa a nossa realidade, nós temos que cuidar disso. Temos que cuidar disso, temos que ter um investimento específico para isso. Nós confessamos aí que nós temos esse problema, que o nosso centro de ensino de línguas, ele precisa crescer muito e precisa oferecer muito para os nossos alunos. E eu tenho certeza de uma coisa, esses locais, eles têm que ser coordenados por docentes. Mas para fazer uma atividade de extensão dessa monta, não é com docente que a gente faz, é com profissionais. Mas os docentes têm que coordenar isso e admitir esses profissionais para fazer isso. E eu diria que não é nenhum processo complexo, porque a internacionalização é uma via de duas mãos. Nós vamos começar a enviar docente nosso para o exterior e nós vamos querer atrair docentes do exterior. O indivíduo, quando vem do exterior para cá, ele vem com família, com filhos, com mulher, pessoas que têm um amplo domínio do idioma, que estão ávidos por ter algum emprego aqui, receber alguma bolsa para ministrar curso de inglês, por exemplo. Então a gente teria, além de admitir uma série de pessoas, brasileiros ou estrangeiros que vivem aqui, que poderiam ajudar nossos alunos, a gente pode admitir também familiares dos professores visitantes que nós vamos passar a receber para ajudar os nossos alunos em conversação. Eu acho que isso vai ser excelente. Então, eu acho que nós temos que pensar num projeto mais amplo, porque nós vamos ter que dar ampla formação de inglês, tanto para o nosso graduando quanto para o nosso pós-graduando, para que não tenhamos mais a queixa de que o aluno de pós-graduação, o aluno de graduação, não tem amplo domínio do inglês. Eu acho que isso é uma coisa fundamental e nós devemos focar nisso, que é uma coisa essencial. Por último,
mandar docente para o exterior para fazer pós-doutorado, eu acho que, eu diria isso, na minha época já era revolucionário. E nós temos estudos que mostram que os docentes que passaram um tempo em universidade do exterior, eles não só aprenderam mais, como montaram coisas novas aqui, mas eles também culturalmente se desenvolveram mais. Viveram uma outra universidade, abrir a cabeça, isso é essencial. Cabe à reitoria, e eu tenho um compromisso com isso, de garantir que nenhuma disciplina, nenhum departamento vai ficar sem docente, ainda que todos os docentes daquele departamento queiram sair ao mesmo tempo. Nós temos que cobrir isso, a graduação tem que continuar funcionando normalmente, e para o professor poder ter a possibilidade de ir fazer um intercâmbio de 6 meses, 1 ano ou 2 anos. Nós temos que propiciar isso ao nosso docente e estimular o nosso docente a fazer isso. Eu diria, nos últimos 10 anos, nós contratamos centenas de docentes. São docentes novos que talvez alguns deles ainda não foram para o exterior. Precisamos estimular esse pessoal aí, precisamos estimular o nosso pós-graduando aí e o nosso aluno aí também. Isso é uma coisa que eu considero essencial, vou fazer questão de estimular bastante. Também nessa questão da internacionalização ainda, retomando uma pergunta que eu fiz também, para a recepção dos alunos estrangeiros, perfeito. O que o senhor verificou? Ah, perfeito, eu não tinha complementado essa parte, isso é essencial. Nós estamos pensando em desenvolver uma área de relações internacionais que teria que ter um status de pró-reitoria. Nós temos que ter uma área aqui que vai ter uma sub-área em cada faculdade, mas nós temos que ter um pessoal altamente qualificado para receber essas pessoas aqui e ter, apropriar a universidade de conhecimentos e cultura para receber completamente essas pessoas. Eu digo, por exemplo, eu vivenciei em Boston 2 anos e é uma comunidade completamente preparada para receber estrangeiros. Tanto é que eu pedia às pessoas para corrigir meu inglês e eles ficavam com receio. Eles têm a mania de deixar você falar com o seu sotaque para não te inibir. Quer dizer, isso é uma cultura que você vai adquirindo com o tempo, né? Você deixar o estrangeiro falar com o próprio sotaque, achar que isso é uma coisa cultural, inteligente, e deixar que isso aconteça para não inibir a expressão dele. Então, essas coisas que você sente, que nós precisamos desenvolver na nossa comunidade. Mas, basicamente, nós não temos uma infraestrutura para receber alunos ainda. Precisamos desenvolver isso. Essa infraestrutura precisa ser feita da maneira que as pessoas cheguem aqui, elas saibam onde vão alugar um quarto para viver, ou uma casa para viver, saibam com quem que elas vão conviver, que disciplina que elas vão cursar e como é que são feitos esses cursos. E mais importante, nós devemos aproveitar essa oportunidade para divulgar a língua portuguesa, a cultura brasileira e a literatura brasileira, que são muito ricas, e a música brasileira também e a cultura brasileira. Eu acho que é uma ótima oportunidade se divulgar a cultura brasileira através dessa internacionalização, recebendo esses alunos do exterior.